O Brasil para e a Roseta pega. Aí ele touro, linha direta. Foi abrir a porteira, mandou linha direta, agarra no boi. Rodopiou, dispensou. Nivaldo Pensado. E o time da União Nacional de Salva-Vidas mostrando que são os principais Bullfighters do país. Valeu, Michel. Valeu, Bacal. Valeu, Gal. O nosso trio de salva-vidas na hora certa, no tempo exato. Manda um especial ao meu compadre, irmão Mirim, lá em Louisiana, São Paulo. Parecida, você é a minha aranha. Quem sabe chegar? O judeu, prata do outro, o judeu, mostrou que tu falou aí no bar. Daniel, time de samba. É Magno Bulos, parabéns, Ebolezan. Valeu, Ricardo Abizan. Valeu, Kleber Molena. Que máquina! Miro Martins.